Fala rapaziada do YouTube, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus, eu espero que vocês estejam melhor ainda, de coração, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Thiago e vamos continuar aqui a continuação do episódio aqui da Master League, episódio 63, 64, eu não lembro muito bem de cabeça. Depois nós colocamos aí no título, tá ok? Vamos lá então, mais 3 jogos nesse episódio. Cara, esse time União Espanhola tá dando um trabalho pra nós. Tá dando mesmo. Nós que estamos voando bem, ganhamos de 1-0 na arena do Corinthians. Eles eram o líder com 6 pontos, nós com 4, nós passamos pra 7, eles ficaram com 6. Só que agora eles querem a revanche pra chegar em 9 e nós ficar com 7, beleza? Um empate não é mal coisa não. Mas vamos lá pela vitória. Plano de jogo tudo ok, vamos jogar com o time titular e contra o Grêmio vai ter que ser reserva porque o time tá cansado já de jogar todas as partidas como titular. Outra coisa aí antes de nós iniciar o jogo, pessoal, nós estamos aí com aí já transferências aí com alguns jogadores, beleza? Só vou dar uma dica aí, são 2 laterais direitos, 1 lateral esquerdo e 1 zagueiro, só defensor por enquanto, tá bom? Nós temos 54 milhões, não estamos bem assim, mas nós estamos sonhando aí trazer mais jogadores, porque o time titular é uma beleza, um time rico e já ganhou a Copa Continental do Brasil. Só que o time reserva não é tudo isso ainda, precisa melhorar muito mais, como no começo. Nós estávamos sem dinheiro ainda no começo da temporada, focamos em jogadores da base. E agora nós estamos focando em jogadores que estão sem time, por enquanto. Grande jogo, União Espanhola. Velho, tem que ter calma aí pra cima deles com todo o respeito possível, beleza? O juizão apitou, deixa rolar. Vem comigo. Velho, na seleção brasileira pensa que o Wallace não é bom, né? Prazer, o Wallace, na minha opinião, o melhor jogador junto com o Balbuena da América. O Thiago teve que tirar ele de um elenco bom e teve que investir muito rico nele. Depois que nós vencemos o Campeonato Brasileiro, a Taça Libertadores e o Mundial de Clubes no ano 2018, ficamos rico, gastamos dinheiro. Só que no último ano não ganhamos nada, só a pré-temporada, e por isso estamos com crise financeira. Nesse ano já vencemos a Copa Continental do Brasil. E aí, o único reforço nosso de peso foi aí o contrato em definitivo com Carlitos Tevez. E vem Sebastião! Pelo jeito é um clube perigoso pro gol! Sebastião Jaime! Vem com o venenoso gol do União Espanhola! Na arena de Itaquera eles só deram um chute, não mandaram em nada. Aqui no primeiro chute meteu na rede. Não é à toa que é o líder da Libertadores. E o Corinthians tomou, jogando muito lindo, jogando muito futebol, ainda não perdeu nessa temporada. Mas o União tá jogando fino também e abre o placar. Cara, o União tá jogando muito, é uma das fases de grupos mais difíceis e o União sabe disso, mas ele viu um Corinthians muito arrumado e pressionando o jogo todo contra o União na arena do Corinthians, com 12 finalizações e uma só sofrida. Então o União começou muito bem em aí 15 minutos, 1-0. Olha o Paulinho, agora sim. É com fé no pé, meu amigo. Vamos lá, Paulinho. Vamos lá, meu amigo. Paulinho bateu e novamente bate na barreira do União. Paulinho ganhou, Romero. Rodriguinho veio, Romero. Agora é caixa, agora é caixa. Romero partiu, bateu. Pegou o goleiro. O Romero bateu bem, só que de novo o goleiro do União pegou, como fez a festa lá em Itaquera. Só que o Corinthians conseguiu sair com um gol lá. 76 minutos de jogo, o Corinthians vai perder na sua primeira. Vem Corinthians com o Rodriguinho. Agora sim, vamos lá, Rodriguinho. Tocou para Henrique Dourado. Dourado para Rodriguinho. Olha o Henrique Dourado, bateu. Walter.
bate no gol, Walter. E olha o Sebastian Jaime pra complementar. Armani. Fim de papo. União Espanhola bate no Corinthians e também mostra que tem uma grande equipe. Se lá em Itaquera foi 1-0 Corinthians, aqui na casa do União, 1-0 União contra o Corinthians. Pessoal, vamos com o time reserva aí pra cima do Grêmio, beleza? Vamos com tudo, com fé em Deus, pra cima Corinthians contra Grêmio, rodada 2 do Campeonato Brasileiro. Vai começar o jogo então aí, pessoal, uma grande partida entre Corinthians e o Grêmio, beleza? Corinthians atual dono da terceira colocação do último Campeonato Brasileiro e venceu o Campeonato Brasileiro em 2018, beleza? Começou a emoção, Corinthians tem um grande time, só que não tem um time para 38 rodadas, é o que eu estava falando, como tinha na última temporada. Esse time reserva, eu não considero tão forte, mas venceu por 4-1 do Independiente na Taça Libertadores, a única partida que jogou até aqui então. Rolebas, número 18, chegou Rolebas, mete cruzamento daí, meu amigão, mete cruzamento daí, Rolebas, Pedro de cabeça, dividiu com Kahneman. Vem Corinthians com Cleison, Corinthians vem com time reserva, Cleison na bola, com fé no pé, Cleison! O último jogador veio a defender. Olha o Luan! Gol! Corinthians começou a decair, vai recebendo a sua segunda derrota na temporada 2020, mas isso são detalhes. O Campeonato Brasileiro, Corinthians, quando foi campeão em 2018, teve um primeiro turno horrível. 2019 teve um primeiro turno horrível, pior ainda, e 2000 aí segundo turno foi melhor, mas não deu pra ser campeão. Foi ruim até o meio do segundo turno. O Corinthians vai começando de novo ruim, mas não quer que isso atrapalhe futuramente. Vamos tentar esse empate aí com o time reserva. Matheus Vital sai pra jogo, sai Corinthians pra jogo com o Matheus Vital. Venenoso esse Vital, tocou pra Pisculiche, falta nele. Cara, é a falta pra tentar o empate. Se não vir agora, não vem mais. E vai ser na mão dele. Jogador de Vasco, que veio do Vasco, Matheus Vital. Vamos lá, meu garoto. Vamos lá, meu garoto. Matheus Vital! Com fé no pé, Paulo Beto. E o Zé caiu agora em definitivo. Zé Rafael caiu, tá sentindo, mas vai acabar o jogo já. O Everton Cebolinha, Gabriel, tira a marcação. Fim de papo! Corinthians na Arena de Itaquera, 0, Grêmio de Porto Alegre, 1. Pessoal, ganhamos a nossa segunda derrota aí no episódio, mas estamos com um ponto aí. Palmeiras tá em último com nenhum ponto. Cara, eu vou falar a verdade. Eu já sabia que o Corinthians, tinha quase toda certeza que o Corinthians poderia diminuir aí o que está fazendo tão espetacular. Foi surpreendente quando eu cheguei e vi o Corinthians fazendo 4-1 no Independente com o time reserva. Mas eu acho que isso vai ser difícil agora, pessoal. O Corinthians é um time limitado, como eu falei, com um time titular espetacular. E é como nós fala, nós numa última temporada teve um time tão forte, mas tão forte, de repente sumiu tudo. Porque dois se aposentou, eu acho que três voltou de empréstimo e acaba sumindo os jogadores. Só que eu estou vendo isso e eu espero que chegue logo aí então, no meio do ano,
para chegar novos reforços, beleza? Baratos porque não temos condição. Ganhamos a tão querida Copa Continental Copa Continental do Brasil, né? A Copa aí Continental do Brasil. Ganhamos ela, só que deu 7 milhões só de renda. Temos que melhorar agora e quem sabe ser tri da Libertadores. Vamos para mais uma partida agora com o time titular. Eu espero que melhore agora de coração, porque agora o time está descansado. Era por isso também, o time jogou todas as partidas quase. Só duas partidas que jogou com o time reserva, beleza? Vamos lá então, Corinthians contra Botafogo. Vai começar então, pessoal, o jogo. Corinthians contra Botafogo, outra partida na Arena do Corinthians, rodada 13 do campeonato e 3 jogos na Arena. Nós não jogamos fora de casa ainda nesse campeonato brasileiro. Nesse campeonato brasileiro, beleza? Começou o jogo, Douglas aí já tá com a bola, Arrascaeta chutou ali, era pra cortar e o goleiro Saulo pegou. Carlitos Tevez foi pra cima do Yuri, vai pra cortar, deixou no chão, Carlitos Tevez, Arrascaeta tentou cruzar, Douglas vai botar na área, Romero de cabeça! Pro gol! É rede! Romero! Gol do Corinthians! Em tentativa de Arrascaeta, deu errado, Douglas! Cruzou firme, cruzou bem, pra Romero de cabeça, número 11, tá lá dentro, Corinthians 1, Botafogo 0. Douglas enfrenta a bola, olha o Douglas aí, chegou o Douglas, tocou pra Arrascaeta, Arrascaeta no cruzamento, tirou a marcação do Botafogo, Arrascaeta, olha a chance do gol, Palmeira de cabeça, pegou o goleirão Saulo. Vem Corinthians com Felipe Luiz, olha a chance do gol, Felipe Luiz, cortou, bateu, olha o golaço, meu pai! Golaço! Do nosso lateral esquerdo favorito! Felipe Luiz! Cara, eu vou deixar aí, eu não tava quieto porque não tava tendo melhores momentos. Mas eu vou deixar aí, desde a posse de bola, daquela perda ali que o Botafogo desarmou, o Corinthians tocou com calma, a la Barcelona, Pepe Guardiola. Esse time que o Thiago tá trazendo, o time titular é muito forte, muito bem na posse de bola, sabe tocar. Eu vou deixar aí pra vocês o lance todo antes do gol. Eu estava aí sem falar nada, o time tocando, mas... Contam aí, teve muita posse de bola, velho. Vai acabar o jogo, pessoal. Mamuena tocou pra Carlitos. Fim de papo. Com Romero e Felipe Luiz marcaram para o timão. Corinthians 2, Botafogo 0. Uma grande vitória corintiano aí. Cara, a fase do Parmeira não tá boa não, pessoal. 3-0 pro Santos, 1-0 pro time que eu esqueci, 1-0 agora para o Flamengo. Vamos ver então aí o líder. Eita, o líder atualmente que fez 3 gols no Palmeiras na primeira rodada é o Santos, 100% aí de vencibilidade. Jogou 3 partidas, ganhou 3. O Corinthians começou mal ali, já tá em nono, cara. Tá em nono, 4 pontos, tá ali bem.
tá em nono colocado aí, atrás do Cruzeiro, que também tá com 4 pontos. Ambos empataram por 1-1. Corinthians tem uma vitória, um empate, uma derrota, 3 gols marcados, 2 sofridos, beleza? O Santos tem, incrivelmente, 3 vitórias, nenhum empate, nenhuma derrota, 6 gols marcados, nenhum sofrido. É o único clube que não levou gol nesse campeonato, beleza, pessoal? Vou ficando por aqui, eu espero que vocês gostaram do vídeo. Time titular descansado do Corinthians é outra coisa. Tic-tac, bola pra lá, bola pra cá. Beleza? Como sempre, vai metralhando like aí, metralha like. Quem não for inscrito no canal, se inscreva. Se pega o celular aí da sua irmã, da sua mãe, do seu pai, pra ajudar o Thiagão aqui, do seu avô, da sua avó, pega o celular e se inscreve aí no canal. Quanto mais inscritos, melhor. Melhor, beleza? Pra me ajudar. E aí, pra eu trazer conteúdo mais qualificado pra você, tá bom? Valeu, um forte abraço, tamo junto, até a próxima, fui!